Bom, um grande abraço a todo o espectador de Câmara Mundi, que sempre prestigia o teatro, a televisão, o cinema, são artes que andam ligadas. O espetáculo, ele conta um pouquinho da história da nossa cidade, porque São Simão é uma cidade mais antiga da região de Ribeirão Preto, e todas as vezes que a gente está montando um espetáculo, a gente tenta buscar os temas que tenham referência não só na vida, né, dos integrantes, mas também na nossa cidade. O trem lá era um elemento muito importante para não só para escoar o café, mas também pelo desenvolvimento da nossa cidade, na chegada e partida de passageiros. E essa história, nós fomos coletando pequenas micro histórias de outros municípios de São Simão e acabamos desenvolvendo um roteiro que tornou e originou essa história, né? E também é um pouco é uma metáfora para o que acontece na minha cidade, em relação aos idosos, que lá idosos, que é a maioria, 75% da população, não são encarados como, digamos, cidadãos da cidade, não é? Porque as pessoas lá acham, principalmente o poder público, que os idosos estão lá já esperando a morte chegar. E esse grupo, ele surgiu exatamente para dizer o contrário. A mais nova tem 59, o mais velho tem 81. Que essas pessoas têm talento, têm sonhos, têm realizações e ainda estão dispostas a revelar surpresas referente a isso. E ser idoso não é um problema, isso é uma condição. Isso também não impede das pessoas serem felizes, terem qualidade de vida e trabalharem com arte, que eu acho que ainda nos dias de hoje é um fator multiplicador e não só transformador dos cidadãos, das pessoas dentro da sociedade. Delirium Teatro de Dança, ele é um grupo mantido por uma entidade, que é o Ogawa Butoh Center, e nós temos um site na internet. As pessoas que quiserem saber um pouquinho mais do nosso espetáculo, do grupo, do que a gente está fazendo, é só acessar www.butoh.com.br. Muito obrigado.